Oh, um abrigo. Preciso me refugiar aqui por enquanto. Meu Deus, essa foi por pouco. Tá bem escuro aqui. O resto desse papel, mesmo que tenha que sair daqui. Certo, vamos lá. Andei pesquisando sobre a história de Crispim. É a lenda de um antigo pescador da região, um rapaz de família pobre que viveu em um casebre de taipa, com a mãe perto das margens do rio. Exímio pescador e alfaiate, Crispim tinha como grande defeito a agressividade do álcool que herdara de seu pai. Certa vez, embriagado e com fome, o pescador chegou em casa atrás de sua janta, mas só encontrou uma sopa rala com osso. Tomado pela ira, Crispim agrediu mortalmente a mãe. Antes de morrer, ela amaldiçoou a vagar pelas águas do rio, eternamente atormentado pelo crime que cometeu. Ele só se libertaria da maldição após devorar 7 virgens, de nome Maria. Enlouquecido pela raiva e culpa, o rapaz correu para o rio e acabou se afogando. Seu corpo nunca mais foi encontrado. Alguns relatam que Crispim agora é uma criatura deformada pelo grande ódio em sua cabeça.
Finalmente fiz o ritual, mas não quis esperar para ver o que realmente aconteceu. Talvez por medo, talvez por angústia, talvez por não entender tudo sobre esse mistério. Foi tudo muito confuso. Só espero não me perder pela essa mata mais uma vez, pois a noite amaldiçoada ainda assola meu coração.